Gente, ó, nesse momento eu estou aqui no pastel da Dona Raimunda, que todos os dias tem um atendimento todo especial e todos os dias tem um pastelzinho saboroso. Dona Raimunda, quais os sabores dos pastéis aqui? Tem de carne, tem de frango, queijo, presunto e temos ele também misto. E misto tem... vem tudo, né? Misto, direita tudo. Ó. E também tem um suco natural que é da fruta, maracujá, cupu, acerola e cajá. Suco original da fruta você encontra aqui no pastel da Dona Raimunda e do seu Getúlio. E olha só, aceitamos cartões, viu? Vamos ver então a Dona Raimunda fritando ali um pastelzinho, que esse aqui já é meu. Então venha comprar o seu também aqui na Avenida das Nações, quase em frente ao Pereirão das Promoções. E só lembrando, olha só, gente, que esse pastel é feito com todo carinho, né, Dona Raimunda? A senhora sempre enfatiza bastante isso. Sim. Sempre com muito tempero, dele. Nós fazemos aqui ele, como é pra gente, que aquilo que a gente quer oferecer melhor. Muito bem, então venha comprar o seu pastelzinho também. Aceitamos cartões aqui no pastel da Dona Raimunda e do seu Getúlio. Como eles gostam muito de enfatizar, fazem com muito amor, como se fosse para eles mesmos, mas sim, para você, cliente. Vem para cá, Avenida das Nações, quase em frente ao Pereirão das Promoções.